Meu nome é Vinícius, eu fiz o treinamento de PPC com a Gisele hoje e é um treinamento que eu recomendo muito, que é uma oportunidade de você evoluir pessoalmente, profissionalmente, com várias ferramentas que fazem você atingir seus objetivos, e eu acho que é um caminho muito bom e próspero para quem deseja potencializar os seus sonhos, seus desejos.